um brinde ao brasileiro que só paga imposto e tem sua vida imposta. Trabalha a vida toda até que o governo te encosta. A passagem tá mais cara que o brinquedo que sua filha gosta. E você votou na mesma proposta de uma presidente bosta. Só o Neymar te dá orgulho. FHC ou THC, os dois eu chamo de bagulho. Música boa é lepo-lepo, cultura virou barulho. Copa do Mundo desvia grana, depois joga em cima entulho. Aguenta a fila do SUS. Hospital sem água e luz. Não tem esgoto e sua doença não é culpa do Souza Cruz. Você compra comida ou paga o preço do bus. 3,40 nem com Wi-Fi e Open Bar tá fazendo jus. Uns se matam de vergonha, outros se matam de cirrose. Até tiro na cabeça eles dizem que é virose. Na praça, morador de rua esquenta o corpo contra a dose. Caninha da roça é moda na cidade da esclerose. Novinha, pararatibum. Aprendeu a mexer o bumbum, mas repetiu de ano e nunca leu livro nenhum. A mãe crente não entende, diz que a culpa é de algum. Dá dinheiro pra Universal e ainda acha isso comum. Desculpa ter que iludir esse seu nobre coração. Mas Regina Casé nunca gostou de povão. Didi, Criança Esperança sempre foi enganação. E vai de brinde a Xuxa e o Pelé pela metade do chorão. Da geração Coca-Cola, geração Facebook. Menor na Coca e Cola, novinha do peito book. Direitos humanos enrola, menor mata e tá imune. Além de tudo, MC famoso influencia, lança perfume. 2000 pra frente foi retrocesso, anos de moda. Feminismo não é tirar foto pelada e achar que é foda. De Clarinhas a Palomas foi só alguém da corda. Pra fazerem tudo pela fama, o gigante não acorda. Porque ele nunca dormiu, porque ele nunca existiu. Sejam bem-vindos à nossa pátria amada, mãe da puta que pariu. Isso é Brasil. Pra turista, exploração infantil. Pra morador do morro, corre que é tiro de fuzil. Essa terra é indígena antes de ser do Planalto Central. Expulsa a tribo, cria a represa e acaba com o Pantanal. E se tudo tá uma merda, nada parece mal. Tá geral feliz, vamos curtir mais um carnaval, legal. Tá satisfeito? Deve ser legal encher o bolso do prefeito. Ainda querem pedir respeito, não funciona desse jeito. Reclama o ano inteiro e a maioria foi reeleito. E se fosse vídeo de briga de mulher, geral curtia. Porque aqui vale a política do pão, circo e putaria. Então vamos mostrar pra esses merdas um pouco de ideologia. Porque se eu não acreditasse no brasileiro, eu nem escrevia. Nós.